residências abandonadas na sequência da epidemia. Todos os cidadãos deverão cumprir o período de quarentena, mantendo portas e janelas fechadas, exceto nas inspeções regulares dos agentes de segurança devidamente identificados. O número de pessoas infectadas pelo fungo Cordyceps calyptum ascende às dezenas de milhares em todo o país. O número concreto de vítimas mortais está ainda por determinar.